Ele prefere descer, vai jogar junto com o Vixen, que garante o plant da Spike. E vamos ver agora, 3 contra 2, Liazzi vem junto ali com o Missen. O Kryn mais acima, aliás, e já encontra o Vixen agora. É só o John no clutch. Pega o primeiro, já vai tentando dar a volta. Identificou o jogador por cima, tem mais um embaixo. Que isso? Que bola é essa do John? Pegou dash. E agora tem o dash, pode garantir o clutch. Ele viu, John!